Fala pessoal do canal, tudo bem com vocês? Meu nome é Pedro Oliveira, sejam todos bem-vindos ao canal. Galera, estou muito feliz mesmo, feliz demais, de coração. Acordei agora de manhã, peguei o celular e vi que nós já estamos com mais de 5 mil inscritos no canal, cara. Isso tudo graças a vocês. Graças a vocês. Pessoal, eu queria que vocês acreditassem no impossível, por quê? Quando eu comecei o canal, muitas pessoas pensavam que seria impossível esse canal ir pra frente. Muitas pessoas pensavam, ah, aqueles vídeos lá, sem edição, sem nada e tal, não vai levar ninguém pra frente, não vai levar ninguém a nada. Só que eu comecei a postar os vídeos e eu fui vendo o resultado disso. Eu fui vendo pessoas me mandando vídeos do comércio delas, que elas tinham aberto seus comércios, se inspirando nos vídeos que eu tinha postado, usando as dicas que eu tinha dado. Então, isso é muito satisfatório. Cara, isso é cumprir o propósito desse canal. Então, por isso eu estou muito feliz mesmo. E acredite no impossível, cara. Acredite no impossível. Para você seguir em frente, mesmo diante desse tempo de pandemia, você tem que acreditar no impossível. Eu sou cristão, apesar de não frequentar nenhuma igreja, nada disso, eu sou cristão. Se você é cristão, assim como eu, o cristianismo se dá em base de você acreditar no impossível, porque foi uma mulher virgem que concebeu o Salvador do mundo, que é Jesus. E isso, segundo a humanidade, é impossível. Então, nós que somos cristãos, ou até que não é cristão, você tem que acreditar no impossível, cara. Eu lembro quando eu era pequeno, já contei várias vezes para vocês, que eu morei na casa de um, na casa de outro, que eu não conheci meus pa é meu pai, né? Cedo, fui conhecer meu pai tarde. E devido a isso, ficava sem norte, sem rumo. Toda semana eu morava na. Toda semana não, né? Mas de tempo em tempo, de mês em mês, de ano em ano, eu sempre estava mudando de casa, estava morando com um tio ou com uma avó. E muitas pessoas olhavam para mim e falavam: é impossível esse menino que não teve uma educação adequada, que não teve uma família abençoada, ser alguma coisa na vida. É impossível esse menino conquistar alguma coisa. Mas eu vou contar para vocês meu segredo. Galera, eu lembro que quando eu tinha por volta de 8 anos mais ou menos de idade, volta de 8 anos, isso mesmo, volta de 8 anos eu tava morando com minha tia, nossa, maravilhosa, cuidou de mim. O abraço mais gostoso que eu já senti na minha vida foi o da minha tia, me tratava como se eu fosse um filho mesmo. Mas infelizmente Deus também levou, ela foi morar com o papai do céu, quando eu era pequeno ainda. Cara, eu lembro que eu morava com ela e em frente à casa dela tinha um campinho de futebol. E eu vi os pais ali brincando com os filhos, cara, eu cheguei até a emocionar porque foi uma parte que me doeu bastante, me tocou muito. E eu vi os pais brincando com os filhos ali. Eu queria também brincar de bola com meu pai, era perto, era em frente à praia, eu queria ir pra praia também, sabe, sentir aquela emoção de ter um pai. Cara, eu me lembro que nesse dia à noite tinha um terraço na casa da minha tia. Eu fui pro terraço, mas eu chorei, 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 chorei. E eu comecei a orar e falar com Deus. Pai, não é possível, por que que isso está acontecendo comigo? Eu sou uma criança. Toda criança tem pai. Toda criança tem pai. Toda criança está brincando ali e eu não tenho o meu. Por que isso? Eu preciso. Aí Deus falou dentro de mim assim: eu sou seu pai. Eu cuido de você. Eu estou com você por tudo que você passar. Diante de Deus, eu senti isso. Eu senti Deus no meu coração. E a partir daquele dia, galera, cara, nada foi impossível mais pra mim, nada. Porque tudo que eu ia fazer, tudo que eu faço até hoje, você pode ver nos meus vídeos, tudo, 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 eu coloco meu pai na frente. Eu coloco Deus na frente porque Ele é meu pai. Ele cuida de mim, meu segredo é esse. Como que esse menino está crescendo em meio à crise? Como que esse menino está construindo em meio à crise? Como que esse menino se tornou um drogado, um viciado, esse moleque não tem referência nenhuma? Papai do céu. Esse é meu segredo, pessoal. Eu acredito no impossível. Eu acredito no meu papai do céu. E nesse momento de pandemia, você que está passando por dificuldade, você que está passando por momentos difíceis, acredite no seu pai. Ele é pai. Acredite no seu papai do céu. Esse é meu segredo, pessoal. Esse é meu segredo. Eu acredito no meu papai do céu. Ele é meu pai.
que não tem impossível que ele possa, que ele não possa resolver. Não tem nada, não tem situação nenhuma que ele não possa resolver. Então, se você está passando por uma situação difícil, cara, fale com o Papai do Céu. Fale com ele. Então, pessoal, desde pequeno, desde os meus 8, 7 anos de idade ali, eu sempre orava com ele e falava: Pai, eu sou um órfão de pai vivo. Me ajuda. Fica comigo. Cuida de mim. Tudo, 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 tudo eu levo para ele até hoje. Ah, Pedro, mas você não vai à igreja nenhuma? Não. Mas tudo eu levo pro meu pai. Ele é meu pai. Eu não tô afastado do meu pai. Ele é meu pai. Então, pessoal, meu segredo é esse. E esse pode ser o seu segredo também. Tá bom? Se tem algo de impossível, você acha que não tem solução. Assim como Deus, cara, me curou de tudo isso, dessas feridas na alma, de tudo, de tudo, de tudo. Assim como eu busco forças nele e, consequentemente, eu consigo conquistar as coisas devido a isso, você pode fazer isso também. E ainda mais nesse tempo de pandemia que nós estamos vivendo. Com as dificuldades que a humanidade está passando, a única coisa que temos que fazer é reconhecer que sem Deus, cara, nós não somos nada, que sem Ele nós não podemos fazer nada. Então, pessoal, revelei aqui o meu segredo para vocês, tá bom? Espero que esse vídeo te ajude, que você consiga ter essa intimidade com Deus, independente de religião, cara. Eu não tô aqui falando de religião, de igreja nenhuma, de nada. Falando de nada disso. Tô simplesmente te apresentando Deus e contando para você qual é o meu segredo. Tá certo? Valeu, pessoal. Abração, fico com o Papai do Céu e até o próximo vídeo.